E aí galera do YouTube, boa noite, tá? Eu aqui, Arquimedes de Caratinga, o Kiki, o Dr. Ayata, tá bom? Pra colocar um vídeo a mais aí no canal, solicitado por alguns inscritos, e que é um vídeo que eu quero crer que vai servir para elucidar a dúvida de muita gente e até como um alerta para muitos atiradores inscritos aí no canal e que por acaso visitem o conteúdo desse canal através desse vídeo. O vídeo é sobre lunetas, legalidade, restrições e ilegalidades acerca do uso das lunetas no que tange às armas de ar comprimido. A gente sabe que normalmente todo atirador, tão logo adquire a sua arma, se puder ele compra uma lunetazinha e quer então começar a fazer seus tiros mais longos, mais precisos, mediante a luneta. E isso é muito bom. Só que é bom conhecermos a legislação para não incorrermos em erros até mesmo em processos por causa da forma como usar ou da luneta a qual se adquire ou se adquiriu. Pois bem, eu vou conjugar o conteúdo do vídeo com a tela do meu PC, porque eu vou mostrar também para vocês aqui no PC, através da interação com ele, as coisas que comprovam aquilo que nas quais eu vou me embasar aqui para transmitir esse conteúdo, tá? Pois bem, o que nós temos a dizer acerca das lunetas é o seguinte: a Polícia Federal e o Exército atuam na fiscalização em âmbitos diferentes das coisas pertinentes ao armamento. Também os armamentos das armas, né, aqueles que dizem respeito às armas de ar comprimido. E o artigo ou texto que fala sobre o controle, o uso, as limitações dos artigos relacionados ao nosso esporte, que é as armas de ar comprimido, e no nosso caso especificamente a luneta, você pode encontrá-los neste site que vocês verão aqui, que é o site, tá, do Departamento da Polícia Federal. E vocês vão acessar então através esse assunto através do R105. Tá aí tudo sendo sublinhado para vocês verem com mais facilidade. Que nesse caso na página está dividido em artigos. Artigo de 1 a 29 e assim vai até o último artigo, que é o 159, que o assunto é extenso. E os seus anexos, que servem para serem consultados em complementação ao artigo no geral, quando lido. Para não nos perdermos, tá, em meandros e em coisas daqui e dali, eu copiei para o Word o R105 e já fui direto nas partes que diz respeito ao assunto do vídeo, que é o uso das lunetas. E a parte do R105 que legisla especificamente abordando as lunetas é no capítulo 3, quando fala dos produtos controlados e de uso restrito e permitido. Porque há produtos que são de uso restrito, tá aqui como vocês estão vendo, eu sublinhei aqui com mouse, e há produtos de uso permitido. Os permitidos normalmente é permitido para qualquer cidadão civil maior de 18 anos, ou em alguns casos tem que ter idade até maior do que isso, lá para os seus 24, 25. No caso das armas já a partir de 18. Os de permitido, os restritos são aqueles que estão restritos a forças policiais, a agrupamentos específicos e aqueles que preenchem os requisitos no Exército, deram entrada e conseguiram tirar do seu CR. E por terem o CR, podem fazer uso de alguns equipamentos de uso restrito. Mas o importante é saber que há materiais que são de uso restrito e há materiais que são de uso permitido. Então vamos saber em qual deles se encaixa as lunetas. Vocês estão vendo aí em amarelo, aqui na parte 17, aqui, como vocês estão vendo, que diz o seguinte: são restritos dispositivos ópticos ou óticos de pontaria com aumento igual
ou maior que 6 vezes e diâmetro de objetiva igual ou maior que 36 milímetros. Estes são restritos. O que é isso trocando em miúdo? Quer dizer que uma luneta, que essa lente da frente, que é objetiva, porque a de trás é a ocular, tenha um diâmetro maior ou igual a 36 milímetros, que tenha o fator de zoom a partir de 6 vezes de aumento, 6x, ela já é considerada equipamento restrito. Ou vai poder usá-la forças especiais ou quem tem CR, que tem, portanto, o direito de usar material restrito. Alguns, a luneta é um deles. No caso desta aqui, que é uma luneta que vai de 3 a 9x de aumento, ela é restrita. Por quê? Porque ela vai além de 6x de aumento. Agora, a luneta que tem até 36 de diâmetro e até 5x, porque de 6 para lá já é restrito, ela é permitida. Você que não tem CR pode ter. Normalmente no mercado a gente tem aí lunetas com fator 4x32. Existe um porquê 4x32. Nós sabemos que 4 é porque ela tem 4x de aumento. E 32 é porque o diâmetro dela, como dessa aqui, tem 32 milímetros só de tamanho. Esse tamanho, não vou entrar muito nisso agora, é uma proporção que acaba fazendo com que ela tendo 32 milímetros e 4x de aumento, entre a quantidade de luz que é necessária, a abertura máxima que a nossa pupila dá para captação de luz. Então ela é perfeitamente adaptável. Mais do que isso, até se perderia no caso da construção de uma luneta como aquelas que nós adquirimos. Então a luneta 4x32, ela não é de uso restrito, ela é de uso permitido. O cidadão que não tem CR pode possuí-la. Só que aí que entra o detalhe desta permissão. Eu vou comparar aqui como se você... Imagine que você é casado e tem um filho. Seu filho sabe dirigir e o carro é seu e ele quer o seu carro emprestado. E você impõe, então, condições para ele dirigir o seu carro. Você vai falar, olha, eu vou te passar meu carro, mas você vai me entregar ele às 10 horas da noite, você não vai entrar na BR com ele, você vai andar só dentro da cidade, você não vai carregar mais de 5 pessoas e você, de preferência, não vai passar de 50 km por hora. O que que eu fiz? Eu controlei o uso do veículo que eu permiti outro usar. O que que o Exército fez? O que que a Polícia Federal fez? Permite o cidadão ter, mas exerce um controle sobre a forma como ele tem a sua luneta. E o controle... Opa, caiu aqui. E o controle que o Exército faz, que a Polícia Federal faz, ele é descrito em categorias. Existem equipamentos que são controle de nível 1, de nível 2, de nível 3. Tudo isso está no R105, depois se você quiser você leia. Porém, as lunetas são materiais de controle nível 1. E é o controle mais acirrado que tem praticamente entre todos. Então você vai ver o que, que é que, apesar de você ter a sua luneta, fica restringido de você fazer com ela. Vamos aqui que eu puxei no Word aqui, o que, que é as permissões ou não, controle do equipamento de nível 1, que, no qual se enquadram as nossas lunetas. Por exemplo, vocês estão vendo aí na tela, controle de nível 1. Se controla a fabricação, portanto não se pode fabricar sem autorização do Exército, sem inspeção do Exército, sem a chancela do Exército. A utilização não se pode utilizar também sem que o Exército saiba. As casas que vendem normalmente são autorizadas. Quando eles emitem a nota fiscal no seu nome, é de praxe que elas informem ao Exército na prestação de contas de que aquela luneta foi vendida por cidadão tal, que é maior de idade e que veio adquirir ali naquela loja. Então,
essa utilização, a partir do momento que você tem, você está informado normalmente ao que se faz. A importação e a exportação, como vocês veem aqui, importar e exportar precisa de autorização do exército, da chancela dele. O desembargo alfandegário, por isso que tem muito atirador que compra luneta aí em sites que são fora do Brasil, alfândega segura. E às vezes pergunta, Arquimedes, eles vão me liberar, não vão me liberar, vai ficar retido. Para você se livrar do desembargo alfandegário, luneta, você precisa ter aprovação do exército. E mesmo sendo uma 4x32, o exército normalmente só vai aprovar a Polícia Federal se você tiver o CR, por ter sido feita uma importação sem prévia comunicação. Há sites especializados que cuidam disso, que analisam tudo antes. Mas normalmente o atirador às vezes opta por aquele site que é mais barato, e às vezes o mais barato acaba se traduzindo num prejuízo, tá? E o importante aqui, os produtos de categoria de nível 1 têm o seu tráfego controlado pelo exército. Isso quer dizer que você não pode se deslocar com a luneta sem guia de tráfego, sem autorização dos órgãos competentes, e normalmente é o exército. Por isso que às vezes as pessoas perguntam, eu estou fazendo vídeo de Arquimedes, eu posso pegar minha luneta, pôr no carro e ir para o sítio? Só com guia de tráfego, mesmo que você tenha CR. O CR te dá autorização de possuir, de ter de material que vai além de 6x de aumento, tem objetivo maior que 36, mas para você se deslocar, com ela é necessária a guia de tráfego, porque está aqui no nível de controle 1. E o comércio também, para vender, normalmente tem que ser comunicado que você está fazendo a venda. Então é aquilo que eu falei na comparação do carro. Você pode, mas com uma série de restrições. Então, normalmente, se você comprou, é para o uso ali no seu espaço, com segurança que você tem. Para você até ir para o clube de tiro, você precisa da guia de tráfego. E se eu for abordado, Arquimedes, digamos que eu saio com essa carabina aqui, eu sou abordado numa operação qualquer e eles olham, o que, que eles vão me pedir? Comprovação da minha maioridade, nota fiscal da arma, nota fiscal da luneta e guia de tráfego da luneta. Ah, eu não tenho guia de tráfego, não. Isso se ela for 4x32. Se for uma outra como essa aqui, eles não vão me pedir só guia de tráfego, não. Eles vão pedir guia de tráfego e o CR. Por quê? Porque ela vai até 12x. Então, além disso, olha, é restrito. Cadê o seu CR que diz que você pode ter essa luneta? Essa aqui ainda teria uma outra coisa. Essa aqui também teria esse aqui, ó, ponto luminoso, que também que marca o alvo. No caso do red dot, não, porque o red dot marca a lente do red dot. Mas essa aqui faz uma marcação lá no alvo, tá? Como vocês estão vendo aqui, também é de uso restrito, tá? Eles iam me pedir, cadê o seu CR e cadê a guia de tráfego? Ah, eu não tenho a guia de tráfego, eu não tenho CR. Apreensão do seu equipamento. De todo o equipamento, não. Se vierem a fazer de todo o equipamento, não resista, espere o momento certo para você falar ou querer usar os seus direitos. Isso é como o carro, por exemplo, que está carregando mais do que a carga que ele cabe. Eu tenho um carro que cabe 5 pessoas, eu estou com 7. O guarda me para e vai falar, tem excesso aí, meu amigo. Tira o excesso, segue só com a carga que pode. Depois você arruma um jeito de o excesso chegar no lugar. Então, tá, a arma está ok, legal, nota fiscal, mas a luneta é ilegal, deixa eu apreender a luneta que ela é ilegal. Se desse só apreensão, só que dá apreensão e processo legal. E esse processo, ele é pesado porque é o uso de material restrito, material considerado como acessório de armamento. Então, isto é bom saber. Normalmente não dá perda da carabina, dá perda da luneta e o processo. E toda a dor de cabeça decorrente dele. Acontece, na maioria dos guardas que às vezes fazem isso, ou das forças, são pessoas bacanas. Que às vezes chega ali e vem com a arma de pressão, até nem tocam nisso, liberam logo, vem ataque bacana. Mas pode ser que alguém chegue e crie uma confusão com você. Aí a partir daí, perdeu, perdeu. Para sair com ela, tem que ter guia de tráfego. Mesmo que ela não esteja montada na arma, até assim, tem que ter guia de tráfego.
Então fica esclarecido a situação acerca das lunetas. Você pode ter no seu ambiente ali, mas para você trafegar, você precisa de autorização, como se fosse uma arma. Você tem o registro, pode ter ali em casa o CR, mas para você sair com elas e deslocar, você tem que ter a guia de tráfego. É a nossa legislação, infelizmente funciona assim. O que nós podemos fazer, não é verdade? Votar direito para ver se a gente tem liberdade de praticar o nosso esporte. Pois bem, dentro do que pode ser dito para vocês, é isto aí. Procure tirar o seu CR, vai te trazer tranquilidade, vai alargar os seus horizontes. Tá? Não é difícil nem construir uma guia de tráfego, não. Se você pegar direitinho, procurar as autoridades, existem mecanismos que se faz isso até online, eles expedem para você. Não é difícil, não. Tem todo, às vezes, aquele problema burocrático, mas não é difícil. Você tem que procurar, né? Não achar que é porque é muito difícil, é muito moroso, que eu já tentei, que não deu, desistir. Se puder, ande direitinho, porque dizem os antigos assim, direito tem quem direito anda, e a melhor coisa é a gente andar direitinho. Galera, espero ter explicado, espero que tenha ficado claro. Se alguém quer colocar alguma coisa, mais algum adendo, mande no e-mail do fotokiki@hotmail.com e eu faço inserções no vídeo que forem necessários. E gostou? Dá um joinha aí, que o Dr. Ayato fica sabendo como é que o conteúdo está chegando lá de lá, ok? Um abração para vocês, abração para o pessoal do Esquadrão Classe A, que eu estou sabendo que estou fazendo uns desafios, e eu quero participar com vocês com uma condição, hein? Vocês atiram no giz e eu atiro numa lata de 20 litros. Porque o Dr. Ayata tá meio capengo ultimamente. Abração pra galera do Esquadrão Classe A e pra todos os inscritos do canal aí, tá bom? É isso aí, galera. Tchau, tchau.